Vlogmas, Vlogmas número 19. Estamos na reta final, para a tristeza de muitos, e confesso que minha um bocadinho também, porque estou mesmo a gostar de partilhar um bocadinho do nosso dia-a-dia. Não reparem assim na minha figura, porque eu ando aqui, vocês já repararam que ando aqui a dar um jeitinho à cozinha. O pai está por aquilo na casa de banho, eu já vos vou mostrar. Está por na parede. Os meninos estão na escola e já são 3 menos um quarto da tarde. Já comi, já estou a tratar da roupa, já tenho a casinha lá dentro arrumada. Agora vou mesmo dar aqui um jeitinho a estes móveis. E logo vamos com eles comprar a prenda de Natal da avó. Da avó Mena. Porque a avó Mena, por norma, nunca lhes dá a prenda. Dá-lhes sempre um valor e depois os meninos vão e compram aquilo que querem. O Tonico quer umas sapatilhas, a Catarina ainda estamos assim um bocadinho a leste daquilo que ela quer. Bem, mas fiquem por aí a acompanhar a mais este vlog, mas espero muito que estejam a gostar de nos acompanhar nesta reta antes do Natal. O calendário do Advento hoje será mesmo ir ao shopping com eles, não fazem ideia que isso irá acontecer. Mais uma vez vou levar o papelzinho porque às 5h30 vamos buscar a menina e depois seguimos. Queria ver também se íamos com eles ver as luzes de Natal. Bem, vai ser um vlog mais recheado daqueles que vocês gostam. Para já só estou cá eu e o pai e vou continuar então aqui na cozinha a dar um jeitinho, a pôr tudo em ordem, limpar estes móveis, porque volta e meia precisam assim de uma limpadelinha por causa dos dedos. Eu limpo mais aqui na parte de baixo, na de cima escapa-me sempre mais um bocadinho. Mas pronto, estamos por cá firmes, mantemos os nossos vlogmas firmes até ao fim. Não quero falhar um único vlogmas com vocês, não quero mesmo, quero ir firme até ao fim e estou muito contente com o vosso feedback. Há meninas que dizem que estão sempre à espera da hora do vídeo e isso é muito gratificante, eu saber que de alguma forma vos posso trazer um bocadinho da nossa companhia para vocês. Muitas das vezes até são pessoas assim mais sozinhas e que gostam de estar na nossa companhia. Para todos vocês que nos assistem diariamente, deixando o vosso comentário ou não, eu deixo aqui o meu carinho muito grande. Susto, moço. Eu estou assustada, mas tu estás pior. Eu deixo aqui o meu carinho muito grande para todos vocês. É muito gratificante ter-vos aqui do nosso lado. Bem, sem mais conversas, bora lá dar então início a mais este vídeo. Vou-vos mostrar como é que está a tarefa na casa de banho. Temos cá o Bob construtor, que ele está todo feliz, que vai ficar de férias. Deram-lhe mais um dia de férias, que nós na terça, na quarta, temos uma festa de aniversário de um sobrinho. E ele meteu um dia e deram, e ele ficou todo feliz, ele também merece. A véspera de Natal também está em casa. Como ele trabalha à noite, poderia correr o risco de ter que ir trabalhar, mas não. Também está connosco e ele está todo feliz. E agora está ali a pôr aquilo na parede, então. Cá estamos. Estou aqui com muitos cuidados. A usar aqui a minha ferramenta que... toda a gente que faz uma construção deveria fazê-lo. O que é o homem? Pronto, eu passo a explicar. Quando, quando foi construído... Mas espera, é que isso não está a focar, agora pronto, está. Pronto, mas não é muito importante para o caso. Quando foi construído, neste sítio, mais ou menos, passam estes tubos. Está aqui a fita métrica, está aqui os tubos. E então eu tive que calcular mais ou menos de onde os tubos passavam, com a fita métrica ao chão, para não sofrer o risco de furar um tubo. Muito bem. Tu és inteligente, mas isso eu não tinha dúvidas. Olha, então... o bom construtor nunca falha. Nada, homem. Vocês viram que por 50€ cada toalheiro nós fizemos a festa. E eles funcionam muito bem, não funcionam, António? Funciona. Tem temporizador, desliga. Por exemplo, nós ligamos, programámos para ficar ligado 2 horas, 4 ou 8. Eu não sei se tem 6 também. Ora ver. Eu acho que tem 2, 4... 2, 4, 8 e 24. Prontos. 2, 4, 8 e 24. Ele fica ligadinho. Ele aquece muito, muito bem as toalhinhas. E olhem, estão não a ver? Não vou fazer mais furos. Não? Fizeste só um e já chega. 3. Pronto. 3 acho que é suficiente. Sim. Vou tentar furar a casa do bairro. Aquela ficha ali já ficou de propósito, porque aqui já era o sítio estipulado para colocar o toalheiro. Aqui na casa de banho dos meninos. E olhem, não vale a pena às vezes coisas caras, porque olhem, ele funciona muito bem. Ainda bem que nós esperamos para comprar, ainda bem mesmo, porque assim
conseguimos comprar uma coisa acessível, mas que funciona muito bem. E acho que, de facto, é uma mais-valia numa casa de banho, porque ele também aquece bem, mantendo o ambiente quentinho e deixando as toalhas sequinhas. Olhem, por aqui vou continuar a limpar os móveis por cima. Se calhar vou dar aqui um giro novamente nas coisas na cozinha, porque eu começo-me a cansar muito rápido, vocês já sabem como é que eu sou. E prontos, e tá bom. Oh, gente, eu gostaria de responder aqui a um comentário. Que houve uma menina que me disse que a cadela está sempre em casa. Primeiro lugar, tomara muitos cãezinhos estarem sempre em casa, né, gente? Terem o carinho que a minha tichinha tem. Isso era o fundamental. Em segundo lugar, nós não temos condições neste momento de ter a ticha lá fora. Porque quando ela estava na sogra, nós podíamos colocar um coisinho, eu deixava muitas vezes ficar para fora a apanhar solzinho. Neste momento, nós não temos aqui condições. Por exemplo, há um bocado fui à lavandaria buscar roupa e pôr roupa a secar. Eu deixei-a, levei-a comigo, mas, tipo, abrir a porta e dizer, tixa, vai lá para fora, não, porque nós não temos portões, ela foge-nos e nós não queremos ficar sem a nossa bichinha. Portanto, claro que quando nós tivermos a nossa casinha pronta, os portões, claro que ela vai usufruir do espaço lá fora. Irá continuar a dormir cá dentro, mas quando tiver solzinho, nós vamos deixá-la lá para fora, não é? Mas neste momento, nós temos que pensar um bocadinho por vezes antes de falarmos, porque não há condições da nossa tichinha estar lá fora, porque eu não quero que ela me fuja. Portanto, ela está aqui muito bem, muito feliz, não é, meu amor? Ó, filho, olha, e ela quer estar assim. Estão a vê-la? Ela treme muito, ela tem muito frio. Ela tem muito frio, minha mãe. E ela quer estar aqui assim, que ela foi lá fora, deu duas corridinhas, que a mãe deixou. Não é, filha? Tu gostas de estar aqui. E amanhã vamos com ela à tosquia e lavar o pelo. E ela vai ficar muito linda. A mãe comprou uma roupa pós-natal para ela. Uma penda já está... Ui, árvore. Olha, sempre agarrada à mantinha. Sempre. Ela quer estar aqui quentinha. Quer ir agora lá para fora, para o frio. Para o meio dos carros. Não. Eu gosto de estar aqui. A casinha da minha mãe. Assim, muito quentinha. Não é, filha? E não me chateei muito. Que eu sou feliz assim. Olhem, cobria, olhem, estão a ver? Que ela quer isto. Está o continho, a caixa, a manha, aquela água e lá para fora, com o fio. Você é tão bem tratada aqui, não é, meu amor? Olhem, ficou mesmo bem. Depois ali com as toalhinhas, vai ficar 5 estrelas. Por acaso, ficou muito giro. Por aqui, ele também já anda a furar, também já anda aqui a preparar, diz ele. Deixa-me já lá ir antes que perca a vontade. E vai colocar também aqui na nossa parede. E pronto. Mais uma coisa feita, não é, António? E tu, poça, que remédio. Não, foi não, amor. É a nossa casinha, não é? Fazes de coração, como eu. Junto quando trabalha para nós, é sempre de coração. Líquido deixa um brilho muito bonito, nunca tinha experimentado nesta cozinha, a não ser aqui na parte de baixo, não é? Mas sem dúvida, até mesmo aqui na madeira, que ainda não passei, só passei no branco, mas tira todas as pegadinhas e deixa um brilho muito, muito, muito bonito nos móveis. É bom, aconselho, é super, super, super barato e diz mesmo, brilho sem rastro. Eu já o usava na minha antiga casa, não na sogra, na outra. E também gostava muito dele. Mesmo nas madeiras que nós lá tínhamos, na cozinha, eu limpava com ele e ficava 5 estrelas. Vou agora dar aqui um jeitinho, olhem. Estou um bocado enjoada de ver isto assim. Máquina de café ali. Eu comprei este tabuleiro. Lembram-se? Foi super. Sabem quanto é que este tabuleirinho me custou? 2 euros. Se calhar vou tirar dali a gaveta. Olhem, não sei. Vou dar aqui um giro. Já vos mostro como é que vai ficar. Porque eu gosto de andar sempre
a mudar. Não anda sempre a mudar os móveis, não é, gente? Mas, tipo, as decorações, é uma coisa que eu gosto de mudar assim com muita frequência. Não sei se vocês são iguais, mas eu acredito que muitas de nós senhoras temos esse problema, que enjoamos assim muito facilmente as coisas. Então, eu volta e meia gosto sempre de dar um girinho assim às decorações, ou à máquina, ou o que quer que seja, e acho que traz sempre as suas vantagens. Sabe, estava a pensar por aqui esta, com os frascos que eu tenho ali, e em cima da tábua que eu tenho ali, colocar colocar a máquina do café. Vamos ver se fica bem. Até porque eu gosto de limpar estas coisas com alguma frequência, porque isto ganha pó, né, gente? E se nós não limparmos, tem sempre tendência a acumular mais e mais. E nós não queremos isso, não é? Portanto, vamos dar aqui um jeitinho, vamos ver se fica bonito. To come back home to me, and when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you, baby. This year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it is supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la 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 la. Oh, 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 la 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 la. Making our Christmas. It's gonna be you and me. Já arrumei a casinha, já está tudo aspiradinho, já dei aqui um jeito à cozinha. Agora vou buscar a roupa à máquina de secar, vou dobrar, vou tomar o meu banhinho para depois irmos buscar a Catarina à escola. Olhem, fomos à sogra buscar uma encomenda da Shein, que está ali, que chegou. A maior parte é prendas de Natal para o Toninho. Agora eles vão abrir o Advento, sem as arvorezinhas, mas que tão pequeninas. Olha, vou-vos mostrar. Oh, olha, meu Deus, que coisas tão pequeninas. Pensavas que era maior, não pensavas? Completamente. Mas também na foto aqui parecia maior. Mas pronto. Vamos abrir a tarefa do Advento? Sim. O que será que estamos todos vestidos? Não sei. Não sei. Não sei. Vocês agora para o fim são coisas boas. Ai, vamos lá ver. Estes fins estão a ser bons. Já ganhamos prendas. Agora falta ganhar o quê? Que Deus. Castelo? Vamos passear ao shopping. Yeba! Ah, caraca, assim vocês não reclamam. Isso, claro que não, mano. Vamos lá então. Já estamos aqui no carro. Alô, alô. Tu ainda não apareceste ou já? Ah, já, já. Meteste os toalheiros ao sítio. Tu hoje foste um homem de vida. Já, hoje já fiz muita coisa. E vocês, meus ricos filhos? Eu ainda não aparecia. Ah, tu não apareceste? Abriste o calendário do Advento? Não. Ai, é outra coisa. É a segunda vez que me apareço. Ai, é outra coisa. Bem, os meninos têm a prenda da avó, que acho que já vos disse.
A babá lhe sempre assim um baluzinho. E eles, pronto, por isso é que também nós vamos ao shopping. Eles já mandavam a pedir para ir, para comprarem a prendinha. Eles vão escolher o que eles quiserem. E já está, pronto, e vamos, não é? Vamos agora com eles. E assim eles ficaram todos contentes, que compram a prendinha da avó, nós embrulhamos e metemos na árvore. É assim que a minha sogra funciona e pronto, e está tudo bem. Ela não quis vir connosco, eu disse, ah, você depois vem lá comigo um dia. Mas ela, pronto, ficou assim meia coisa. A idade, gente, a idade começa a avançar, não é? E as pessoas já não têm paciência. E sabe, nós às vezes, com 40 e tais, que a paciência também já começa a esgotar-se um bocadinho. Eu imagino as pessoas com uma idade... querem estar no cantinho delas. O trânsito. Eu pareço aquelas que fazem os anúncios de... Olhem, veio esta camisolinha da Shein. Vesti, é gira. 5 euros que ela custou. Aqui faz assim manguinha arrebitada. Assim de golinha. Só que, por engano, vieram duas iguais. Olha, vou ter que ficar com duas. A minha mãe não serve, a minha sogra também não. Marina. A Marina também é um bocado larga. Mas acho que a Marina ia gostar, não é? Ela depois experimenta se gostar. Até pode ficar com uma. Bem, vamos então, não sei se já disse, vamos então até ao Parque Nascente. Já disse, filha? Pronto, torno a dizer. Vamos à Primark, porque para a Catarina ela quer comprar um quispinho. E o Tonico quer ir à Sport Zone comprar umas sapatilhas. Eu fico toda feliz que eles queiram comprar este tipo de coisas, não é, minha gente? Porque para os pais é bom, não é? Porque poupou-nos um bocadinho a nossa carteira. Bem, vamos lá ver se não apanhamos muito trânsito até lá. Também se não está lá assim muita confusão. Mas depois lá no shopping eu mostro-vos um bocadinho. Olhem, aquela estrela lá ao fundo ali. Olhem, estão a ver? Conseguem? Era aqui que o António nos ia trazer, quando saíssemos da casa da Sandra, estão a ver? Que supostamente ela deveria estar acesa, mas não estava. Depois nós corremos tudo e não encontramos, não é? Fomos a Gondomar e olha, passámos mesmo por debaixo daquela. Mas depois, sem querer, fomos encontrar uma no Miramaia, que até foi engraçado. Sem querer, tinha lá uma estrelinha tão bonita à só nossa uma. Espera. Uma não, tinha muitas, não era? Até na varanda lá do Miramaia. É. Já estamos aqui a chegar ao Parque Nascente. Espero eu que não esteja assim muita confusão, até porque é segunda-feira à noite e não é? Amanhã é dia de trabalho para muita gente. E eu espero bem que não esteja assim muita confusão. Ou que não tenha toda a gente pensado como eu, que é segunda à noite e está um dia bom para vir ao shopping. Santa's gonna come and join us in this song. Hey, hey. Olhem, já fomos à Primark, já me chateei com a Catarina, mas prontos. Agora vamos à Sport Zone com o menino, comprar então as sapatilhas que ele quer comprar com o dinheirinho da avó. Acho que as sapatilhas ultrapassam um bocadinho o valor, mas a mãe está aqui para ajudar.
sapatilhas, banquinho para eu me sentar. Está complicado. Olhem, criança feliz. Pois em casa a mostrar? Oh, não, é prendinha de Natal, a mãe gravou. Sim, está bem. Mas é assim, eram umas sapatilhas que ele já queria há muito tempo e ele foi muito querido em pegar no dinheiro da avó e ajudar a comprar as sapatilhas e a mãe deu o resto. E depois, como eram sapatilhas de exposição e a mãe é meio regateira, foi para a caixa e disse assim: "Oh menina, já toda a gente meteu aqui o peixe, não tenho descontinho." E ela disse: "Ah, 10%. Ah, não, 10% já é bom. Já teve um descontinho. Nós éramos para comer ali, mas está muita confusão. Está... Sabem, aquele ambiente de shopping natalino, que há pessoas que adoram e há outras que não. E eu sou aquela que não adoro de todo. Aliás, nós fomos a 3 lojas, não foi? Foi à Primark, porque queria comprar um quispo para a Catarina. Porque ela tem o coletinho, que é muito quentinho. E depois só tem este, que é quentinho. E tem outro que não é tão quentinho. E depois tem lá um muito quentinho, mas que já não lhe serve. Tanto quentinho. E ela estava mesmo a precisar de um casaquinho. Mas ainda tentei fazer negócio com ela. E dizer: "Oh filha, a avó deu dinheirinho, podias pagar." Mas olhem, a minha filha é assim. É assim. Não sei à mãe, que a mãe dá tudo. Mas já pagaste os 2 euros? Eu não lhe pago nada. Eu não lhe devo nada. Nadinha. Estamos quites. Paguei-lhe o quispo. Agora vamos para casa, vamos buscar qualquer coisinha para jantar, que eu também já não me apetece estar a fazer o jantar. E também já está tudo fechado, e também não tirei nada. Aquelas coisas, não é? Porque eu se calhar até vinha com a ideia de jantarmos aí qualquer coisa, mas está assim aquele ambiente assim pesado, sabem, de shopping, e não estou muito para aí virada. Bem, vamos para casa agora, e depois lá falamos mais um bocadinho, e eu mostro-vos... Eu não sei se vos mostrei o quispo, mas o quispo da Catarina eu posso vos mostrar, porque ele não vai para a árvore de Natal. Olhem, convenci o meu maridão a irmos... Otávio, mas temos que ir para este lado, para irmos à passadeira. Convenci o meu maridão, vamos ali à casa das bifanas. Eu quero comer ovos rotos. Também. Olha, tu comes um ovo roto assim. Sou forreta. Mas não é forreta para ti? É, dá-lhe graxa agora. O que eu ia dizer? Conhecem a Casa das Bifanas aqui em Baguinho do Monte? Come-se bem. Muito. E barato. Uma bifaninha ali custa 2,50€. Portanto, uma família aqui, por 30€, come à vontade. Eu vou comer uns ovos rotos. Vais comer uns ovos rotos? Eu também. Bem, eu se puder, eu mostro-vos um bocadinho. Tratas-te mal. Está a comer ovos rotos. E eu estou a comer uma bifaninha. O teu pai está a comer umas papinhas. Bom apetite. Olha, a mostrar as sapatilhas à cadela. Oh meu Deus, que alegria. Olha, este nem deixou chegar o Natal, quis-vos mostrar a roupa que ele escolheu na Shane. Ainda tem outro casaco. O outro é muito bonito. Eu posso fazer com outro, tá? Ou não? Não, outra surpresa. Oh, gostam das calças? Oh, ficam largas, eu gosto. Olha a camisola. Estás bonito. Não trouxe nada para ti, não? Era suposto ter trazido? Não trouxe? Eu não trouxe? Ah, dá lá uma vira-volta para as meninas verem o casaquinho. Devagarinho, olhem atrás. Que giro. Que sorte.
Como é que se diz à mãe? Obrigada. É, vês? Que linda. Olhem, obrigada por terem assistido a mais este vlog, mas obrigada por estarem sempre aqui. Nunca me canso de agradecer. Obrigada pelo vosso carinho. Está frio, vou vestir uma pijaminha. Vou para a caminha, que amanhã é outro dia, com mais conteúdo para partilhar com vocês. Sem mais, me despeço. Um beijinho muito grande. Cuidem-se, agasalhem-se, hidratem-se. Está frio. Até amanhã. Cá nos encontramos. Do costume. É o ano do costume. Tchau.